Olá a todas e a todos novamente. Sejam todos muito bem-vindos para a palestra de abertura da 21ª edição do International Conference in Accounting e do 18ª edição do Congresso de Contabilidade e Iniciação Científica. Eu gostaria de agradecer aos nossos patrocinadores, PwC, Grupo Gen, Atlas, KPMG, Concefaz, Traders Club e todos os nossos apoiadores pelo prestígio de nos permitir realizar essa edição do Congresso. A palestra que nós teremos agora será proferida pelo Dr. Marcelo Barbosa, que é presidente da Comissão de Valores Mobiliários da CVM, bacharel em Direito pela Faculdade de Direito da Universidade do Estado do Rio de Janeiro e mestre em Direito pela Universidade de Columbia, Nova York. Foi professor de Direito Comercial da UERJ, Direito Societário no Programa de Educação Continuada da GV Rio e de Casos Concretos de Direito Societário e Mercado de Capitais também na GV Rio. Foi presidente do Conselho Curador da Fundação Estudar, e membro do Conselho Consultivo da Columbia Global Centers Latin American e do Comitê de Aquisições e Fusões, o CAF, bem como conselheiro fiscal da Fundação Lehman, autor de artigos sobre temas de direito societário e de mercado de capitais, e palestrante em conferências no Brasil e no exterior. A temática da nossa palestra de abertura é a relevância da informação contábil no mercado de capitais. Doutor Marcelo, professor Marcelo Barbosa, por gentileza, a palavra é sua. Muito obrigado, professor Eduardo Flores, um prazer estar aqui. Eu fico imensamente satisfeito com a oportunidade, e começo já fazendo a ressalva de praxe, que aqui eu estou falando pessoalmente, então é evidente que nem tudo o que será colocado aqui por mim serão opiniões que refletem o posicionamento do colegiado da CVM, mas de qualquer forma, é uma satisfação estar aqui e eu queria agradecer a organização, vi o programa e os temas, enfim, todos eles praticamente têm reflexo no trabalho que é feito pela CVM e também por outras autoridades no desenvolvimento do mercado brasileiro. Acho que os temas contábeis, é evidente, estão no centro do nosso mandato. Essa boa prática contábil, que é antecedida por uma boa pesquisa e um bom ensino dos conceitos, ela é fundamental para o entendimento da situação financeira e econômica dos emissores. Então, zelar pela qualidade dessa informação é absolutamente fundamental sob o ponto de vista do desenvolvimento do mercado de capitais. Além dessa produção de normas afetas a temas contábeis e de auditoria, a CVM também dedica uma parte relevante da sua atuação sancionadora a essas questões. O histórico de processos sancionadores julgados pelo colegiado da CVM, ele conta com cerca de 20%, 20%, isso é bem relevante, do total de processos julgados, que tiveram assuntos relacionados, por exemplo, à aplicação de normas de contabilidade ou ao exercício da atividade de auditoria independente. Isso mostra o quanto que também a nossa atuação sancionadora se dedica a garantir a boa supervisão sobre esses assuntos. E, justamente, reconhecendo a relevância da aproximação dos padrões utilizados nos diversos mercados para divulgação de informações ao nosso mercado, é que a CVM se engajou desde cedo nos esforços de convergência em torno dos padrões FRS e segue fazendo sua parte no processo de discussão dos padrões e também na internalização dessas normas. Desde 2009, a CVM é uma das autoridades públicas que integra o Monitoring Board da Fundação FRS. Esse é um grupo seleto, não são tantos reguladores assim, e nós valorizamos bastante esse aspecto do nosso mandato. Então, quer dizer, pela atuação que a CVM tem no Monitoring Board, nós, junto com outros reguladores, acompanhamos o trabalho dos trustees da Fundação FRS e também o processo de indicação de novos trustees e outras questões também muito importantes, como o aprimoramento das regras que disciplinam o processo de discussão dos padrões FRS, mais recentemente, a criação de uma nova entidade para cuidar dos padrões relacionados às informações da agenda de sustentabilidade, né, que está em discussão nesse momento. Isso também passa pelo Monitoring Board, do qual a CVM faz parte. Bom,
todos devem saber aqui que eu não sou um especialista nessa área contábil. E numa conferência desse nível, uma conferência acadêmica, não especialistas como eu têm que ter muito cuidado para não se aventurar a comentar sobre temas de maior complexidade. Se bem que, como sempre acontece, né, desde o final de semana passado eu tenho visto um fenômeno interessante aqui no Brasil: a súbita aparição de grandes especialistas em técnicas e manobras do skate e do surf, que podem citar os nomes de todas as manobras e questionar com ar de autoridade as notas dadas por jurados especialistas. Bom, eu, para o conforto, acho que de todas e todos aqui, eu vou evitar fazer isso com relação a temas mais complexos do campo contábil, justamente em respeito à qualidade do público aqui que acompanha essa conferência. Mas eu vou trazer para vocês alguns temas que, a meu ver, são de interesse geral aqui, que vem tendo ou terão impacto no mercado de capitais, né? O momento que a gente passa, ele é marcado por alguns fenômenos importantes, né? como o aumento expressivo da base de investidores de varejo, que há cinco anos, estava na casa de 500 mil e hoje se aproxima dos 4 milhões. O uso massivo de plataformas eletrônicas na distribuição de valores imobiliários e de redes sociais também na divulgação de informações, muitas vezes úteis, outras nem tanto. E também pela flexibilização das fronteiras entre mercados. São todos temas importantes e que acabam moldando a atuação dos reguladores, mas não só dos reguladores, como vou procurar comentar aqui um pouco à frente. A gente está falando sobre esse tema antes, né, do aumento da base de investidores, né, pessoas físicas, investidores de varejo, que o volume mais expressivo, né, está em pequenos investidores. O investimento médio, pelo menos com base em números recentes, investimento médio por investidor, né, em mercado de renda variável, está na casa de R$140 mil. E a maior parte é de investidores muito recentes em estágios ainda preliminares de educação financeira. Esses são dados muito importantes, seja para o regulador, seja para a academia, né, que nós temos que levar em conta, né? Então, assim, a combinação desses movimentos com a própria diferença comportamental das novas gerações de investidores tem que ser encarado pelos reguladores com atenção, porque isso traz reflexões obrigatórias sobre a informação que é disponibilizada, a forma, os meios de disseminação e o conteúdo. Essa reflexão, como eu disse, ela vale para nós, mas vale também para os emissores, que têm que se comunicar com a base de investidores, é importante na captação de recursos, mas também para os seus prestadores de serviço, os intermediários e, como eu disse, os acadêmicos. Eu queria, então, tratar aqui de alguns, talvez três temas principais. Em primeiro lugar, umas rápidas observações, aproveitando esse marco, né, em que nós nos encontramos, sobre os 10 anos da efetiva adoção dos padrões IFRS no Brasil. Depois eu vou tratar de um tema que já vinha se apresentando há um bom tempo como uma tendência orientadora da atuação dos reguladores e que hoje é uma temática inescapável em diversas searas. Eu estou falando da agenda ESG ou ASG, como preferirem, né? Esse é um tema que hoje em dia impacta a regulação, a atuação empresarial, formulação mais ampla até de políticas públicas, a educação, enfim, está longe de ser apenas uma tendência e já permeia, né, muito até da nossa cultura. E na sequência, né, para concluir, eu vou tratar de alguns temas que estão aqui na nossa agenda regulatória, porque foram iniciadas as discussões dos padrões no âmbito do IASB e IFRS, enfim. Como todos sabem aqui, no final de 2007, né, com a edição da Lei 11.638, as duas principais leis aqui do universo, né, do nosso perímetro, né, do mercado de capitais foram alteradas, né, a Lei de SA e a Lei 6385 para
entre outros pontos, determinar que as normas expedidas pela Comissão de Valores Mobiliários sobre demonstrações financeiras, elas passassem a ser elaboradas em consonância com padrões internacionais de contabilidade adotados nos principais mercados de valores. Esse é o comando legal essencial que traz a convergência, né? Essa importante convergência para o Brasil. Meses antes, né, a CVM mesmo tinha editado a Instrução 457, que reconhecia, né, os principais objetivos por trás disso, né? A importância da convergência das práticas contábeis locais com as internacionais, o que traria ganhos, já reconhecia a própria CVM lá em 2007, em junho, ganhos não só no aumento da transparência e da confiabilidade das informações, mas também, isso é muito importante, na redução do custo do acesso dos emissores nacionais às fontes de financiamento externas. Esse custo de captação é importantíssimo e esse é um aspecto relevante da convergência. E também, né, a tendência global de restrição ao acesso de países que não adotem mecanismos de convergência. Reguladores mundo afora já estavam, desde antes, né, adotando essa postura. Então, pela Instrução 457, foi determinado que as companhias deveriam, a partir do exercício findo em 2010, apresentar demonstrações consolidadas dentro do padrão internacional, aquele, né, constante dos pronunciamentos do IARE. E, além disso, quer dizer, depois disso, nós temos aí contado já há 10 anos que reuniram uma experiência importante que acho que nos permite afirmar que o processo de convergência foi conduzido no Brasil com boa organização, com bom preparo. E todos que conhecem o funcionamento atual desse processo de internalização devem concordar aqui que é um caso de sucesso. Da nossa parte, né, como observadores e responsáveis por referendar os pronunciamentos elaborados pelo CPC aqui, a gente não tem dúvida de que o aparato legal e regulatório que foi estabelecido, todo ele se justifica, né, diante desse objetivo maior de aderir à convergência. A gente vê hoje a constante, a crescente derrubada de fronteiras entre mercados, aumento de meios de acesso à informação, inclusive financeira, e o aumento também expressivo da competitividade entre mercados internacionais. Isso tudo acentua os méritos da convergência e garante condição aos aderentes, né, que participem desse mercado cada vez mais global, cada vez mais sem fronteiras ou com fronteiras mais tênues. Seja para o Brasil, seja para qualquer país, esses esforços exigem muita reflexão também, porque um movimento em direção a um padrão comum, isso é importante do ponto de vista do regulador, do guardião, chamamos assim, porque é importante se garantir esse processo de forma equilibrada, com respeito também à legislação local e à regulação local. A gente já teve a oportunidade, recentemente, de, no colegiado da CVM, enfrentar pelo menos uma situação, em 2018, em que foi necessário ponderar os valores de convergência e de preservação de institutos legais brasileiros. E o resultado, novamente, essa é a minha opinião pessoal, o resultado foi bastante equilibrado e bastante satisfatório. Bom, de qualquer forma, o resultado da convergência, como eu falei aqui no Brasil, a meu ver, é bastante satisfatório, bastante positivo e só tende a render bons resultados. Eu acho que, já que estou falando aqui no âmbito de uma conferência, né, de um evento acadêmico, eu queria também dizer o seguinte, que antes, ainda que nós tenhamos talvez um tempo não muito largo, né, desde a implementação, e uma quantificação também mais precisa seja difícil, né, dos impactos, eu acho que a gente poderia especular aqui que os benefícios trazidos por essa maior comparabilidade, maior transparência, né, resultado da adoção desses padrões, eles incluem também a facilitação da captação de recursos em mercados como o nosso. Para os acadêmicos presentes aqui, vai uma humilde sugestão de tema para pesquisa. Sei que já há alguns estudos a respeito, mas
um comentário talvez um pouco egoísta aqui de um regulador seria quanto mais melhor, até para nos ajudar a realizar o nosso trabalho. Contem conosco, inclusive, no compartilhamento de informações, nos debates, nós teremos enorme interesse nesse tema. Bom, como eu disse, eu queria falar também aqui um pouco sobre um tema que já não pode ser tratado em nenhuma discussão séria como um simples modismo ou uma simples tendência. Eu estou falando da incorporação da temática ESG na agenda regulatória aqui da CVM. Isso reflete o reconhecimento da relevância específica que essa temática tem para o mercado de capitais. Aqueles mercados que souberem tratar esses temas de maneira adequada, de maneira séria, como um fator de aumento da competitividade dos mercados, vejam, estamos falando aqui de competitividade, não é apenas um reconhecimento dos valores sociais, culturais e outros igualmente importantes, mas do nosso lado, como reguladores de mercado, nós temos que reconhecer o valor que isso tem para manter a competitividade do mercado brasileiro do ponto de vista da capacidade de atrair investimentos de grandes investidores institucionais estrangeiros, da nova base, das novas gerações de investidores de varejo também, enfim. O não reconhecimento dessa realidade não trará bons resultados para o nosso mercado. Essa é uma realidade reconhecida mundo afora nos mercados mais desenvolvidos, todos eles. Então, tem discussões que nós temos que enfrentar e o tempo opera contra. Alguns desses temas aqui eu acho importantes a gente destacar. O primeiro deles é o que se consagrou chamar de greenwashing. Tá? Esse é um dos grandes desafios, definir o que significa verde, o que significa sustentável. Né? Não existe ainda um padrão internacional, mas ele está chegando. Várias organizações mundo afora trabalham para estabelecer esses princípios e quais são os requisitos que caracterizam os produtos financeiros desse mercado. O principal risco para o investidor e para a sociedade com essa indefinição é o risco do greenwashing, ou seja, quando um produto financeiro, quando um instrumento do mercado de capitais, ele é apresentado como sustentável apenas para fins de vendas. Quando ele falta, para além da superfície, ele falta um conteúdo, de fato, nesse sentido. Então, para mitigar esse risco, o que se tem feito é recorrer a expedientes como uma segunda opinião, uma certificação que vai auxiliar na apuração dos aspectos sustentáveis do investimento, bem como na verificação da aplicação dos recursos, né, na destinação dos recursos captados. Uma das contribuições mais relevantes para evitar o risco, para mitigar da forma possível o risco do greenwashing, foi conduzido na União Europeia, que é a chamada taxonomia das atividades econômicas sustentáveis. Taxonomia é um item aqui do topo da agenda. Em junho deste ano, entrou em vigor, no âmbito da União Europeia, a taxonomia europeia, né, que tem por objetivo ser uma referência para a elaboração de normas, divulgação de informações ESG pela Comissão Europeia e também para auxiliar os usuários de informações ESG na diferenciação entre iniciativas ambientais sérias e práticas de greenwashing. O objetivo, né, o escopo desse relatório, nas palavras dos próprios organizadores, é estabelecer critérios técnicos de avaliação para determinar em que condições uma atividade econômica é qualificada como contribuindo substancialmente para a mitigação das alterações climáticas ou para adaptação às alterações climáticas e estabelecer se essa atividade econômica não prejudica significativamente o cumprimento de nenhum dos outros objetivos ambientais. Também em junho desse ano, o IFAC publicou um estudo importante chamado The State of Play in Sustainability Assurance, que foi feito com 1.400 companhias em 22 mercados diferentes, inclusive o Brasil, sobre o status atual das práticas de mercado na asseguração das informações ESG. Esse estudo buscou identificar basicamente cinco aspectos.
primeiro, companhias com algum nível de divulgação de informações ESG. Segundo, companhias com asseguração das informações divulgadas. Terceiro, o nível e tipo de asseguração. Quarto, firmas responsáveis pela asseguração. E quinto, quais são as práticas de asseguração adotadas nas diversas jurisdições. De acordo com esse estudo, 91% das companhias divulgam algum tipo de informação. 51% contam com algum tipo de asseguração e 83% têm nível de asseguração limitada, que é um nível menos rigoroso de asseguração. Além disso, o estudo apontou que 63% dos serviços são prestados por firmas de auditoria ou empresas a elas associadas. Concluir esse tema, eu vou tratar aqui do que tem sido feito localmente aqui no Brasil. Hoje já existe, por força de normas da própria CVM, a obrigação de divulgação de informações relacionadas a questões socioambientais aplicáveis às companhias abertas registradas como emissores nas categorias A e B. O formulário de referência hoje vigente, ele exige divulgação anual e atualizada em algumas hipóteses específicas. Em primeiro lugar, de fatores de risco que possam influenciar a decisão de investimento do investidor, né? Em especial aqueles relacionados a questões socioambientais. Além disso, descrição de processos judiciais, administrativos ou arbitrais que envolvam o emissor ou companhias controladas, que tratem de alguns aspectos, né, matérias trabalhistas, tributárias, cíveis e também questões ambientais. Descrição também de efeitos relevantes da regulação estatal sobre as atividades do emissor, contendo especificamente a política ambiental e os custos incorridos para o cumprimento dessa regulação. Também exigimos a indicação em relação a políticas socioambientais sobre se o emissor divulga informações sociais e ambientais, se a metodologia, qual é a metodologia seguida na elaboração dessas informações, se elas são auditadas ou revisadas por entidade independente, qual é a página na internet, né, onde essas informações podem ser encontradas. Bom, com a experiência do formulário de referência e com o desenvolvimento desse mercado e dessa agenda, no ano passado a CVM submeteu à audiência pública alterações na Instrução 480, que trata do formulário de referência e que tem dois objetivos principais. O primeiro é a redução do custo de observância e o segundo é aprimorar o regime informacional dos emissores com a inclusão de informações que reflitam aspectos sociais e ambientais. Vou falar aqui rapidamente do primeiro aspecto. Alguns aqui haverão de se recordar de que no final de 2017 ainda nós lançamos o projeto nosso de redução do custo de observância, que atingiu algumas dezenas, né? Nós consultamos algumas dezenas de entidades do mercado, pedindo sugestões sobre onde se encontravam na nossa regulação algumas redundâncias ou alguma exigência que representaria algum custo de observância que poderia ser questionado. Recebemos lá atrás mais de 600 sugestões e temos, ao longo dos últimos anos, procurado refletir, né, na nossa agenda regulatória os resultados dessas sugestões. E aqui vem um dos principais, né? Nós iremos reduzir, né, assim, em sendo adotada a proposta que foi colocada à audiência pública, isso terá um impacto de cerca de 30% do volume de informações hoje constante do formulário de referência, que é bem relevante, 30%. É uma redução, né, no ônus, né, que os regulados têm, que eu acho que não é desprezível. E o segundo aspecto dessa audiência pública, como eu falei, que está relacionado com o ponto que eu estou tratando aqui, no aperfeiçoamento da divulgação de informações socioambientais. E aqui vai um ponto interessante, né? A vasta maioria das contribuições que nós recebemos foi favorável a essa movimentação no sentido de aprimoramento da divulgação de informações socioambientais. Algumas, inclusive, fizeram sugestões no sentido de que a CVM fosse além do que estava
passando a pedir. Mas houve também, evidentemente, e é natural nesse tipo de processo, alguns questionamentos sobre a adequação de mais exigências, do ponto de vista que de que isso geraria algum ônus. Bom, isso é uma questão objetiva, claro que gera, né? Se nós estamos pedindo novas informações ou apresentar informações mais detalhadas, sem dúvida que isso gera. E eu não vou nem contrapor esse argumento com o tema maior da redução global, né? Da quantidade de informações, mas eu gostaria de contrapor com outros dois pontos. Primeiro, e de novo, ressaltando que essa é uma opinião pessoal. Nós cuidamos aí de buscar um aumento da competitividade do nosso mercado e através de uma disponibilização de informações que estão no topo da agenda de qualquer grande investidor institucional, de qualquer, e que também hoje culturalmente faz parte do pensamento das novas gerações de investidores. Então, não disponibilizar esse tipo de informação também gera preocupações, né, que têm que ser ponderadas. Não qualquer informação, não um nível de detalhe desnecessário, mas é importante uma maior reflexão sobre esse assunto. E, além disso, tem um outro contraponto interessante, que é os emissores hoje de valores mobiliários, especialmente aqueles de maior porte, já são demandados pelos gestores, por outros investidores, por especialistas, já são demandados constantemente sobre como tratam esses aspectos na sua política. Então, hoje, temos aí os departamentos de relações com investidores sendo demandados ocasionalmente, de forma não organizada, por investidores, cada um, enfim, da sua forma e no seu momento, e esses departamentos de RI têm que parar para selecionar essas informações e responder. Eu imagino que haverá alguma economia para esses emissores a partir do momento em que essa informação mais detalhada fica disponibilizada no formulário de referência, né? Porque se torna mais fácil direcionar esses questionamentos a um documento público que passará já a ser disponível, né? Então, acho que por aí também tem um contraponto. É óbvio que quando nós formos editar a regra, nós levaremos, como estamos levando, em conta cada aspecto, cada questão que é trazida, cada contribuição que a gente recebe na audiência pública. E explicaremos, como não poderia deixar de ser, as razões da decisão final. Mas acho que é uma questão mais complexa do que ela pode parecer em algumas manifestações, né? E seja como for, né, o que está sendo colocado, a abordagem que a CVM está adotando é naquela modalidade já conhecida, pratique ou explique. Tem diversas questões, né, que são colocadas para os emissores sobre como reagem, né, como tratam aqueles temas daquela agenda, e nós não estamos exigindo que emissores adotem tais práticas, mas apenas expliquem se as adotam e, se não, por que não? E, se sim, como? Então, é assim que funciona. Então, quer dizer, nós esperamos, né, o prazo de apresentação de manifestações nessa audiência pública, ele se encerrou em março passado, agora de 2021, e, enfim, estamos trabalhando para que em breve essa norma seja emitida. Talvez, e é um talvez, né, talvez ainda neste ano, se não no início de 2021. Eu mencionei também que o IFRS ele tem feito um movimento muito importante nesse sentido, né? Há 2 anos, um pouco menos de 2 anos, foi criada uma força-tarefa, né, que acabou resultando no que hoje está se chamando já de Sustainability Standards Board, né, o
o SSB, né? Que isso resultou de um esforço aí de identificação de demandas dos grandes agentes nesse sentido aí de reporte de sustentabilidade, e isso levou a própria Fundação FRS a entender o que se poderia fazer em resposta a essas demandas. E aí a própria Fundação fez uma manifestação que eu achei muito interessante, identificando os diversos stakeholders e dizendo qual seria a importância para todos e cada um de um contínuo aperfeiçoamento do reporte, né, de sustentabilidade. Então, é claro que existe hoje uma necessidade importante de se fazer um aprimoramento tanto na consistência quanto na comparabilidade da informação sobre sustentabilidade. Para os investidores, é evidente, né, que os grandes investidores querem maior abertura sobre os riscos climáticos e os indicadores de sustentabilidade. Para os emissores, é importante que se continue a fazer esse aprimoramento também, porque essa prática é uma prática hoje não padronizada, leva a uma divulgação de informações que é ineficiente, por vezes até não é efetiva, por falta de padrões comumente reconhecidos. Os próprios bancos centrais, né, os reguladores prudenciais, eles têm um foco, a gente tem visto um foco crescente nessa questão de riscos climáticos e de sustentabilidade também, até para melhorar os seus próprios testes de estresse e o trabalho junto às seguradoras também, um acompanhamento junto a esse setor securitário. Para nós, né, reguladores de mercado, o envolvimento nessa discussão também é crucial, não vou me repetir aqui também. E para as firmas de auditoria, isso vai facilitar muito o trabalho, né? Quer dizer, a criação de padrões de reporte vai permitir um aprimoramento nos procedimentos e essa padronização irá facilitar demais, né, os trabalhos. Então, nós estamos acompanhando, como eu falei, a CVM faz parte do Monitoring Board da Fundação FRS e acho que nós vamos em breve ter notícias mais concretas, né, da formação, da liderança que será estabelecida, da governança do futuro SSB. Bom, eu queria concluir aqui também rapidamente, estou vendo aqui que meu tempo voou, né, mas, por favor, professor Eduardo Flores, me avise aí se eu estiver invadindo aqui o tempo, mas vou encaminhar aqui para a conclusão, basicamente mencionando alguns itens aqui de interesse, né, da nossa agenda regulatória, né? A gente, como eu falei, como todos sabem, a gente segue, né, um pouco os trabalhos da agenda do próprio FRS, para que a gente possa acompanhar a discussão aqui na norma e referendá-la ao final, né? Então, eu tenho alguns poucos temas aqui para mencionar. O primeiro deles, importantíssimo, que nós já tratamos até recentemente no âmbito de um processo sancionador, que diz respeito à combinação de negócios, né, sob controle comum. Esse é um tema de fundamental importância para o mercado de capitais, né? O discussion paper que veio em novembro do ano passado sobre essa norma possível, né, para tratar dessa contabilização de negócios gerou bastante comentários importantes e nós estamos agora trabalhando, né, nossa área técnica, a SNC, está trabalhando numa manifestação sobre esse tema, tem prazo até setembro deste ano e vamos manifestar também nossas considerações sobre esse assunto. O próprio IASB, quando divulgou o discussion paper, ele ressaltou alguns pontos importantes que nós vamos tratar na nossa, quer dizer, que a área técnica irá tratar na sua manifestação. Mas, como eu disse, em novembro do ano passado, houve um julgamento de processo sancionador que tratou especificamente desse caso, né, falando do
do item 2 do CPC 15, que, conforme reconhecido nesse precedente que eu mencionei, ele exclui do escopo combinações de negócio entre entidades sob controle comum, debaixo de uma premissa de que nessas operações não tem a figura de um terceiro independente e não seria possível atestar, eu estou citando aqui, né, um trecho do voto, ao menos no primeiro momento, a existência de substância econômica para que o ágio seja passível de registro, mensuração e evidenciação. E também, né, o CPC 15 ele não oferece um tratamento contábil alternativo para essas operações e nem as normas contábeis trazem um regulamento específico para isso. Então, esse vai ser um tema, quer dizer, é um tema que já tem impacto aqui, já é tratado em âmbito de processo sancionador e essa iniciativa ela é muito bem-vinda. Além disso, também tem o tema das demonstrações financeiras primárias, né? Está no âmbito lá do próprio IASB agora, uma discussão de um projeto da revisão do IAS 1 sobre estruturação de demonstrações financeiras primárias, um foco no DRE. Existe já desde dezembro de 2019, se não me engano, um exposure draft, e ano passado, né, foi encerrado o período de coleta de comentários. Estamos, enfim, nós vemos participando dessas discussões, a proposta está numa fase de redeliberação, revisão e análise, mas de qualquer forma nós fomos favoráveis a essa iniciativa de melhorar a informação transmitida pelas demonstrações financeiras. Tem, óbvio, alguns pontos de preocupação relacionados à nossa regulação específica que foram manifestados numa correspondência da área técnica. Existe também, por fim, uma minuta, né, de norma também sobre atividades reguladas, que vai ser bastante, bastante importante, né, que, e também objeto de comentários de nossa parte, mas, enfim, esse é um tema também que acho que é do interesse de todos aqui. Eu estou, professor Eduardo, eu estou aqui olhando meu cronômetro, estou vendo que eu já invadi um pouquinho aqui o tempo para alguma consideração final, alguma pergunta que você tem, mas eu queria concluir dizendo que esse é um tema, quer dizer, o campo contábil ele é um tema ele é riquíssimo, fundamental para qualquer mercado de capitais, quer dizer, o tratamento da informação, se o regulador de mercado ele não for nada mais, ele será apenas um regulador de informação. E sem uma boa prática contábil, sem uma boa pesquisa contábil, a gente não consegue avançar. E é muito importante que, com o crescimento, aprimoramento e também essa mudança cultural pela qual nós vimos passando, com novas gerações, com tecnologia revolucionária a serviço do mercado, nós precisamos estar lado a lado com a academia para poder entender esses fenômenos e entender como isso afeta a nossa atividade, seja regulatória, seja de supervisão. Então, novamente, eu agradeço o convite. Para mim, foi uma satisfação participar desse congresso e enfim, me coloco aqui à disposição para algumas considerações. Obrigado. Nós que agradecemos enormemente, Marcelo, pela gentileza da explanação, todas as informações que você nos trouxe, e a gente poderia dividir a tua fala em vários aspectos ultra relevantes para a gente, especialmente quem pesquisa contabilidade e mercado financeiro, quer seja no nicho de mercado de crédito, quer seja no nicho de mercado de capitais, né? A gente sabe que o mercado de capitais brasileiro, nos últimos anos, ele tem ascendido e ganhado maior proporção, né? Tem muito ainda para crescer, o número de IPOs que nós temos visto é uma realidade disso, né? Mas, sobretudo, porque quem pesquisa, né, contabilidade no âmbito do mercado de capitais sempre diz
Nós sempre pesquisamos e as nossas pesquisas justificativas é porque isso pode ser útil para os reguladores, para as autarquias reguladoras, né? E ter a sua confirmação de que a pesquisa retroalimenta a normatização, né? Para a gente é um estímulo de prosseguimento nesse campo, sem dúvida nenhuma, uma obrigação um pouco maior, um pouco mais adensada de buscar trabalhos mais pontuais para colaborar com a regulação de mercado, que é uma forma de crescimento e desenvolvimento econômico, né? Vou trazer aqui alguns pontos, né, e algumas perguntas que foram feitas, tentando encaixar na temática que você nos trouxe. Então, talvez a metassíntese do ESG, que muitas vezes a gente na contabilidade não percebe, porque lidamos muito mais com o reporte informacional, pelo menos eu pude extrair, é que o ESG ele é um diferencial econômico. Né? Acho que isso é muito importante. E a gente, quando você comentou o greenwashing, eu queria fazer só uma ponte. A gente tem uma terminologia na contabilidade muito antiga chamada earnings management. E o gerenciamento de resultado nos parece ser o novo greenwashing, né? Ou uma contemporaneizada. Né? Você dizer que faz alguma coisa que não faz ou eventualmente não seguir adequadamente. Como é que vocês têm se preparado do ponto de vista regulatório para identificar, porque hoje a gente sabe que a auditoria de relatórios de sustentabilidade ainda é muito incipiente. Como é que isso tem passado na agenda de vocês, se tem passado? Excelente pergunta. Esse é um fenômeno muito preocupante e eu tenho, inclusive, acompanhado as manifestações recentes da SEC sobre isso. Essa é uma das preocupações do topo da agenda deles, quer dizer, mitigar o risco do greenwashing. Do nosso lado, definir o que nós temos que fazer e, tão importante quanto isso, o que nós não temos que fazer. Em primeiro lugar, acho que existe um perigo aqui a ser evitado, né, na medida do possível, que é a sobre-regulação. Então, acho que regular, e de novo, essa é uma opinião pessoal, regular os certificadores, né, do que é verde, do que é sustentável, esse é um risco que eu acho que a gente tem que evitar a todo custo. Do mesmo jeito que a CVM não se imiscui em discussões de conteúdo sobre um laudo, né, para não ficar substituindo um avaliador ou coisa parecida, eu acho muito arriscado nós nos imiscuirmos nesse trabalho de certificação. Então, já começo aí dizendo o que eu acho que a gente tem que evitar, porque, no fundo, de novo, olha só como é que a gente está voltando para o início. Eu acho que a boa pesquisa acadêmica e a boa prática vão levar necessariamente à prevalência da melhor técnica, dos melhores conceitos. Isso vai chegar. Isso talvez a gente esteja um pouco ansioso, né? Porque é um fenômeno recente e a gente não consegue olhar, assim, enxergar o futuro, mas acho que a gente tem que ter um pouco de calma e confiar também no fato de que, surgindo distorções, elas têm que ser identificadas, trazidas e devidamente sancionadas, certo? Porque, no fundo, esse trabalho de supervisão complementa a regra. Porque uma regra, o que ela é? Ela é a sua redação e mais a aplicação que se faz dela. Então, em primeiro lugar, eu acho muito importante a gente ter esse entendimento dinâmico, né? E evitar. Em segundo lugar, eu mencionei isso, eu acho que uma boa taxonomia ela é fundamental. A unificação de conceitos. E aí o trabalho técnico, contábil e de auditoria independente vai ser muito importante, né, na verificação de emprego de recursos, né, para os fins verdadeiros a que um título verde se destina. Nós, lá dentro da CVM, eu devia ter mencionado isso, nós somos fundadores do Laboratório de Inovação Financeira. Fundamos em conjunto com a Associação Brasileira de Desenvolvimento, e com o BID também, e um pouquinho depois o GIZ, né, uma instituição alemã de fomento, também se juntou como instituições membros, mas nós trouxemos diversos participantes para os
para as frentes de trabalho e discussões no Laboratório de Inovação Financeira. Algumas delas tratam em detalhe desses temas. Então, existem trabalhos sendo feitos hoje no Laboratório de Inovação Financeira que eu acho importante e convido assim, nosso público aqui a conhecer esse trabalho e contribuir. Agora, como tratar do tema, resumindo, eu acho que é isso. Deixando que a boa prática faça o seu papel, supervisionando com atenção e de perto, óbvio, mas sem sobre-regular, e também fazer um trabalho importante no estabelecimento de uma boa taxonomia, né, e disseminação de conceitos e também valorizando o bom trabalho de asseguração. Perfeito. É interessante os seus comentários, especialmente porque o ESG é algo que aconteceu de uma autorregulação, né? Ele surge da interação entre as empresas, seus investidores e agora uma força muito grande dos consumidores, que são aqueles que pagam tanto o rendimento dos títulos de dívida quanto os dividendos dos títulos de capital, né? Então, acho que isso é portanto, uma sobre-regulação, né? Uma regulação muito exacerbada pode matar a iniciativa, né? Pode jogar o bebê pela água do banho pelo ralo. E é interessante você comentar desses aspectos da pesquisa retroalimentando a prática, e aqui eu queria conectar um outro tema e verificar a tua percepção. Desde Modigliani e Miller, né, a gente sabe que a estrutura de capital das empresas, por exemplo, ela é altamente sensível a efeitos tributários, né? E a gente tem falado do desenvolvimento do mercado de capitais brasileiro e temos na mesma proposta de reforma tributária que exclui iria por excluir o JCP, né, que é um instrumento de equidade fiscal, e também tributaria dividendos. Né? Pela CVM, tem feito algum estudo sobre o quanto isso poderia eventualmente impactar o mercado, criar, por exemplo, um desestímulo para a capitalização em mercados de capitais e ascender mais para o mercado de crédito? Olha, nós estamos acompanhando, né, obviamente, o processo e ainda em sede muito preliminar de estudos, né? Porque isso, enfim, a questão fiscal é óbvio que ela impacta o mercado de capitais positivamente ou negativamente, e isso, assim como taxa de juros, assim como diversos outros aspectos, mas nós estamos, por enquanto, acompanhando naquilo. Assim, a gente, obviamente, não opina sobre matéria tributária, mas procura colocar nossas posições ali. Mas ainda não temos nada assim, muito, muito avançado nesse debate. Mas a gente, obviamente, teve já a oportunidade de colaborar, né, no âmbito do governo federal, preservando, obviamente, a nossa independência ali, o nosso domínio apenas em matéria de mercado. Mas eu não tenho muito mais a acrescentar do que isso. Óbvio, agora, que o impacto, seja qual for a decisão, que isso impacta o mercado, impacta, claro. Perfeito. É importante e interessante, porque a gente sabe que existem subdivisões dentro da estrutura econômica, né? E a gente sempre busca entender melhor isso, né? Agora, mudando um pouquinho, Marcelo, a pauta, você comentou sobre o aspecto educacional dos investidores. A gente viu quase ali milhões de CPFs, né, na Bolsa. Isso tem muito a ver com acesso à informação por meio de mídia social, e você tem informação boa e ruim, né? Como é que a comissão ela tem se posicionado com esse aspecto de educação? Nós temos visto algumas iniciativas, né? Se puder comentar um pouco sobre isso, seria muito, muito válido. Obrigado pela oportunidade. Olha, esse é um trabalho de importância fundamental para nós, porque ele ajuda, né, a disseminação de educação financeira, ela ajuda em questões até mais essenciais, como de cidadania mesmo, né, das pessoas poderem garantir o seu bem-estar, a capacidade de planejamento de futuro, até questões familiares mesmo, né, dar mais segurança para o estabelecimento e solidificação de ambiente familiar, né, antes de tudo. No âmbito específico do mercado de capitais, isso também é importante, né, quer dizer, disseminar conceitos de risco, de poupança, de investimento. Isso é fundamental para que essa base, que a gente sabe, né, que está crescendo, aí, aproximando os 4 milhões
Mas vamos lembrar, eu não tenho esse número muito atual, mas eu lembro que há coisa de 4 anos, o número de CPFs ativos era na casa de 27 milhões. 27 milhões. Então, de novo, não tenho o número atual, mas isso mostra o quanto ainda se pode crescer, né? O quanto que a gente pode ambicionar. Então, nesse sentido, algumas iniciativas acho que importantes. A gente tem um conteúdo de muitíssimo boa qualidade no nosso portal sobre conceitos de investimento, finanças pessoais. Trabalhamos também no âmbito mais amplo, né, do Fórum de Educação Financeira, né, no junto com outras autoridades públicas. Na IOSCO também, a CVM, inclusive, já foi a líder do comitê temático, né, do Policy Committee, que é responsável por educação financeira. E, mais recentemente, nós temos avançado em alguns acordos importantes. O último deles com o Ministério da Educação. Né, é um acordo que vai se destinar à capacitação de centenas de milhares de professores da rede pública, né, do ensino fundamental. Então, esse vai ser um acordo que tem um potencial enorme, né, para atingir crianças aí Brasil afora. Mas, além disso, né, a gente procura ter campanhas direcionadas para um público de terceira idade, que são as maiores vítimas de golpes e de esquemas também, né? A educação financeira também tem a ver com isso, né? Você evitar esse tipo de situações. Então, ainda esse ano, nós teremos em outubro mais uma edição da World Investor Week, que é uma iniciativa internacional, né? Liderada pela IOSCO, e temos muitos eventos e produção de conteúdo. Acho que isso de novo, é fundamental, mas não só nos conceitos básicos de educação. A gente tem que entender também como é o perfil de investidores nas redes sociais, né? A gente tem que entender também que muitas informações que são disseminadas via redes sociais podem ser positivas, né? Que agora, por outro lado, existem muitas vezes comunicações que se parecem com atividades reguladas. Então, tem que ter muita atenção para garantir que aquilo que é positivo continua sendo disseminado e aquilo que gera maior risco tem que ser tratado de uma outra forma. Perfeito. Acho que é muito interessante, porque todos aqui, né, apesar de diferentes nichos de pesquisa em específico, todos aqui, a grande maioria, somos professores, né? E apesar de professores universitários, percebemos logo nos alunos que ingressam, às vezes, a ausência de um conhecimento financeiro que leva aí a uma série de equívocos do ponto de vista de tomada de decisão, né? Acho que isso, essa aproximação da CVM no sentido de instruir, né, os cursos de educação, ensino médio, isso seria muito, muito interessante. A gente está começando já a caminhar pro finalzinho, né, e uma vez mais eu queria te agradecer pela gentileza da fala, e naturalmente fazer uma última pergunta ainda com relação a esse aspecto de ESG e ver como é que isso tudo tá muito ligado. A gente sabe, por exemplo, que hoje as informações contábeis, comparado o valor de patrimônio com o valor de mercado de uma empresa, a gente tem uma lacuna quase que cavalar, né? A gente sabe que a informação contábil, ela não consegue, às vezes, capturar os ativos intangíveis ditos, gerados internamente, né? E grande parte dos pesquisadores que lidam com essa parte de ESG e contabilidade, teoria da contabilidade, como eu, acreditamos que os relatórios de sustentabilidade, eles passam a ter aí uma possibilidade, inclusive, de nos permitir mostrar o valor das empresas que não é permitido ser reconhecido nas demonstrações financeiras tradicionais, né? Nesse sentido, eu ainda tenho um certo sentimento de que as empresas que divulgam seus relatórios de sustentabilidade, ainda que de forma voluntária, passa-se, ou às vezes a gente tem alguma impressão que a empresa está fazendo aquilo de uma forma espontânea, né? A gente sabe que tem uma questão de mercado, mas, naturalmente, se a empresa coloca alguma coisa no relatório de sustentabilidade que não converge para aquilo que de fato é praticado, a gente tem um mislead informacional, né? A gente tem um viés.
Vocês enxergam, você particularmente, não necessariamente como CVM, mas enxerga dessa forma também, né, que o voluntário não quer dizer de qualquer jeito, que o voluntário não quer dizer de qualquer maneira? Definitivamente. Essa foi uma excelente observação com a qual eu concordo, porque uma vez a informação colocada, ela está colocada e está, ela tem que ser presumida como capaz de influenciar uma decisão de investidor, capaz de influenciar um comportamento. Então, uma vez ela disponibilizada, seja uma informação obrigatória, seja uma informação voluntária, ela tem que ser tratada da mesma forma. Até porque, se a gente entender de outra maneira, nós vamos estar abrindo margem para um comportamento que eu acho que é indevido, né? De menor cuidado com informações voluntárias do que com informações obrigatórias. E aí a gente entra num terreno perigoso. Então, concordo com a sua observação, e isso tem sido tratado já em, não só nesse âmbito ESG, mas em outros também. A gente já viu alguns casos importantes nesse sentido. Então, estou de pleno acordo, é uma observação importantíssima. Eu te agradeço. Estava conversando esses dias numa live específica, né, sobre investimento, e um gestor de fundos disse: olha, o meu critério de seleção de investimentos ESG é quantos ODSs da ONU a empresa diz participar, né? Se amanhã depois ele descobre que a empresa dizia que participava de 6, meia dúzia, 7, 8, qualquer coisa que eu valesse, e não era verdade, ou seja, a tese de investimento dele foi influenciada por uma informação que não era verossímil, que não era de fato verdadeira. Então, acho que é muito importante, porque a gente viu, por exemplo, casos em que se obrigou a adoção de relatórios de sustentabilidade, o próprio relato integrado, como o da África do Sul, né, e outros países em que isso é voluntário, como é o nosso caso. Então, eu acho que são dois modelos. A gente ainda precisa explorar muito isso dentro da pesquisa acadêmica, para saber qual dos dois tem maior ou menor predileção a dar certo ou dar errado, né? Mas é muito bom saber que você também enxerga dessa maneira, no sentido de que a informação voluntária não é uma informação alheia ou dispensa ali de qualquer tipo de critério mais rigoroso. Eu queria te agradecer uma vez mais enormemente pela gentileza de nos trazer tantas informações úteis, né? E certamente os nossos colegas que nos escutam estão com seus cadernos abertos e tomando potenciais temas de pesquisa, né? Sabemos do desafio. Faço votos aí de que agora a segunda parte do seu mandato na CVM possa ser conduzida com tranquilidade e muita competência. Muito obrigado pela gentileza. Eu que agradeço a você pelo convite, pela organização toda, aos organizadores do evento. Eu tenho mais um ano, né, à frente, em cinco. Então, são 20% aí faltando de mandato. Tem uma agenda bem desafiadora, e para que ela possa ser concluída de forma adequada, vamos precisar continuar contando com bons inputs na área contábil, e, enfim, é isso. Muitíssimo obrigado de novo. Fiquei muito feliz de poder participar e refletir sobre esses temas. Inclusive, na hora de preparar a minha fala, já foi um aprendizado. Então, muito obrigado, e desejo aí para todos os participantes um excelente segmento de congresso. Bom dia. Nós que agradecemos. Muito obrigado. Bom dia para todos. Pessoal, não se esqueçam das nossas programações. Muito obrigado pela participação e pelas perguntas. Bom dia.